que o O também pode ser ó. Quando eu falo foca, ó, eu tô falando um ó ou um o. Ah, você tá fazendo ó, que é aberto, é aquele ó que a gente faz ó, certo? Porque o ó tem dois sons. Então, como que fica aqui, ó? Ó, fó, muito bem. Leu a sílaba. E essa letrinha aqui, ó? Olha, e essa letrinha aqui? Como é mesmo o som dessa... Opa, essa aqui. Como é o som dessa letrinha? Aí você já trabalhou a letra C com som de C. A criança faz assim, ó. Fó. Ela já sabe que é A. A. Fó. A. A. K. K. Fó. K. Ela lê.